Fala galera, tudo bem com vocês aí? Que é o Francisco. Opa, peraí, rapaz, que eu tô chegando aqui com um negócio interessante. Que isso aqui, galera? Cara, isso aqui são jogos. Uamba? São jogos, cara, mas olha, estão bem protegidos. Inclusive aqui nessa bolsita linda, maravilhosa, fofa. Da onde que é essa bolsa? Essa bolsa aqui é da NPC Jogos. Rapaz! O nome da bolsa é NPC Jogatina, que ó, você consegue guardar aí seus jogos de maneira bem bonita, bem tranquila, sem desgastar, porque o tecido dela interno, ela evita desgaste dos jogos. O tecido aqui externo é a prova d'água e ela cabe aí, cara, ó, aqui no caso estou transportando aqui, ó, esse King Domino e tem aqui mais, tem umas bolsas laterais para você colocar mais jogos e aqui dentro eu consigo trazer aqui, ó, dois jogos desse tamanho aqui. Do Orleans, do Agrícola, o Eyes of Sky. E cabe uma caixona grandona, no estilo Arcadia Quest, Dungeon Saga. E dá, ó. Dá pra nadar com ela? Ah, cara, nadar não sei não, mas uma chuva rápida aí você consegue aguentar. Ah, entendi. E o mais legal é que eu cheguei com ela aqui de ladinho, mas você também pode levar ela aqui na alça aqui da mão, ó. Deixa eu levar você aqui, meu amigo. Olha aí, aqui, ó. Essa bolsa aqui da NPC Jogos. Fizeram uma promoção muito boa aí na Black Friday. Lá no site deles, ó. E agora tá com descontinho ainda. Então, se você entrar lá no npcjogos.com.br, você vai poder comprar aqui a sua bolsa, ó. Legal, cabe bastante coisa. Dá pra você enfiar um joguinho, filler aqui do lado e tal. Colocar uns videopunks do lado também. Um amendoim, né? Na sua jogatina. É a bolsa Jogatina NPC. Isso aí. Uma bolsa bacana aí, o pessoal mandou pra gente. A gente já testou a prova. Já não, leva em tudo quanto é lugar. Já não precisa com ela. Ah, não. Nessa parte a gente não fez, não. Mas eu vou dar até aqui pra nossa produção, ó. Pra pegar aqui a bolsa. Aí, ó. Tô ligado. Mas tá faltando um negócio, produção. Tem que pegar um negócio aí na bolsa ainda. O jogo de hoje eu tô sem a bolsa, ali, se pegar. Aqui, ó. Peraí. Mas é rápido, fácil, simples de abrir, né? Ó. E o jogo de hoje é o... King Domino. Fique ligadinho. Uhul. Beleza, galera? Renato do Tábula Quadrada. A gente vai ensinar hoje a jogar o King Domino. Um jogo muito simples, muito fácil, rápido. 15 minutos você joga, sem muitas regras. E já vamos ensinar para vocês jogando, para vocês verem como é que funciona o jogo. Então estou eu aqui, Renato. Quem mais está aí? Francis, do Justiceiro das Trevas. E? Douglas da Luz. Da Luz. Que voltou depois de um tempo no Canadá procurando o Papai Noel. Voltou aqui para jogar com a graça. A graça da luz. Então já fizemos o setup do jogo, que é, com 4 jogadores usaríamos todas as peças, com 3 tiramos 12. Se fossem 2, tiraríamos 24 peças, ou então, se fôssemos fazer a variante 7x7, usaríamos todas as peças, mas vamos jogar hoje só a partir do modo básico, para você entender e também foi um vídeo rápido, assim como o jogo, que é um jogo rápido e interessante. Então, primeiramente, a gente abre aqui as 3 primeiras peças. Sempre quando as peças entram, elas entram em ordem numérica. No caso aqui são 3 peças, que são a quantidade de jogadores do jogo. Se tivéssemos em 4, colocaríamos 4. Se tivéssemos em 2, também colocaríamos 4. Mas aí cada jogador teria 2 desse aqui. Em vez de 12 rodadas que vai ser esse jogo, seriam 6, porque cada um vai jogar o dobro. Nós estamos em 3, vamos jogar em 12 rodadas normais. Cada um pega só um meeple, aqui um reizinho. Começando aí já com os seus castelinhos, que são a peça básica embaixo. Eu tô com o azulzinho, o Francis tá com o verde e o Douglas tá com o bordô, salmão, vermelho. Rosinha. Tá com o rosinha aqui. Então, a princípio, a gente abre as primeiras peças e faz um sorteio aqui analógico. Vamos ver se vai sair o meu de novo. Vamos lá. Não sei, tá cheatado aí. Vamos lá. Salmão tá cheatado. O primeiro escolhe aqui uma das peças, eu vou escolher essa de cima. Vamos escolher agora aqui o segundo, que é o Francis. Francis escolhe a segunda peça.
E o nosso amigo Douglas vai escolher aí a peça dele. Então toda a rodada vai funcionar dessa forma. Eu vou entrar três novas peças que vão ser reveladas, colocadas na ordem primeiro, reveladas em seguida. E o jogador que estiver aqui em cima vai escolher a próxima peça. Então vai lá, Douglas, você escolhe aí a próxima peça. Sou idiota, cara. Não, idiota. Eu sou então, rosinha. Você não escolhe a próxima peça, o Francis escolhe a próxima peça. Então vamos lá, aqui, ó. Muito bem. E aí o jogador que já escolheu aquela peça já coloca ali no reino dele a peça correspondente. Lembrando que essa peça aqui do meio ela é um coringa. Então você pode ligar qualquer peça com ela. As outras peças sempre você tem que ligar pelo menos um dos lados ali nas peças do seu reino. Caso não seja possível você conectar em lugar nenhum, você tem que descartar aquela peça. O objetivo é fazer um reino aí 5x5, ou seja, temos que ter aí duas peças embaixo do castelo e duas peças em cima, para formar ali um 5x5 e dos lados também. Então tem que ser 5 quadradinhos por 5 quadradinhos. É assim que funciona o jogo. A gente já vai jogar com as variantes que diz o seguinte: se o nosso castelo ficar aqui no centro, nós vamos ganhar 10 pontos a mais, se o castelo for o centro do nosso reino. E mais 5 pontos se conseguirmos fechar todo o quadrado. Então aí tem 15 pontos bônus no final do jogo. Ainda existe uma variante para você jogar em melhor de 3. Jogue 3 partidas para ver quem ganha mais. E a 7x7. Mas então, dando continuidade, eu vou escolher aqui uma das pecinhas. Eu vou escolher essa daqui. Agora sim, Douglas, por favor, enquanto eu coloco minha peça, você... Isso. Só para mostrar para vocês como é que funciona uma pontuação final, vamos mostrar como aconteceria essa pontuação aqui de final de jogo. A pontuação sempre é feita o quê? Cada quadradinho desse multiplicado pela quantidade de coroas presentes naquele terreno. Então, no caso aqui, ó, esse terreno todo tem uma coroa só, cada uma valeria um ponto. Essa aqui tem 3, cada uma vale 3. Essas aqui tem 4, cada uma vale 4. Essa tem 1, cada uma vale 1. Essa tem 2, cada uma vale 2. Então a gente teria aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. E aqui, 19 mais 8 são 27. 27 mais 9 são 36. Aí com a regra opcional reino central, você ganha mais 10 pontos pelo reino estar no centro. E mais 5 aí com a regra opcional da harmonia, caso você consiga fechar aí o seu quadrado de 5x5 nessa pontuação. Então ganharia assim mais 15 pontos, que daria um total de 51 pontos. Então essa aí é a pontuação. Vamos aí continuar agora a nossa partida. E aí o jogo continua sempre assim. Abrimos novas peças, colocamos na sequência e... Caramba! Que maravilha! Vai fazer uma floresta, então. Só tá faltando a coroa, só, né? Mas... Né? Não, mas isso ainda dá um jeito até o final do jogo. Deixa eu fazer o seguinte, vou fazer isso aqui. Olha lá, Douglas. Rapaz, se fosse você, tinha pegado de baixo, hein? Ah. Vou pegar aqui. Vou colocar aqui, ó. Tô sentindo que meu reino vai ser um reino extenso, lindo, bonito e federal. Federal? Federal. Por que seria federal? Que é do amigo Fedel, nosso amigo Alisson Fedel. Ah, entendi. Entendi, mas tudo bem. Vai lá, escolhe aí. Eu vou... Escolhe uma amarela, que tem que ter amarelo agora, não sei, você tem que escolher. Meu Deus do céu, vou escolher aqui. Vamos lá. Fazer um. Vocês são muito chatos, gente, ó. Nada, eu sou legal. Desculpa aí, cara. Então. Eu tentei ser legal. Bom, vamos lá, né? Opa, tem que primeiro colocar aqui na sequência. É bom. Aí nós abrimos e o jogador agora mais bonito que começa nessa rodada. Por coincidência. Ixi, ferrou. Oh, ainda bem. Chamou alguém de fora? O louco, o pessoal falou lá que tem um pessoal bonito no nosso reino, hein? É, então deve ser algum visitante. Porque... O pessoal falou que tem um pessoal bonito, eu acredito. Não vou contrariar o pessoal que acompanha o nosso canal. Pô, agora eu fiquei com deserto aqui, mano. No deserto. Que atravessei. O quê? É o quê? Ninguém me viu passar.
Rapaz, eu sou o último agora, que triste. Vai lá, França, olha aí, uma que vai te consagrar, te dar milhares de pontos aí. Sem nada pela ponta aqui. Vem pra cá. Vamos lá, né? Ah, tá bom, cara, eu não vou achar ruim, não. Queria bem essa aí mesmo. Vocês leram meus pensamentos? Eu tô fazendo hoje uma montagem bem doida aqui do meu castelo. Pra mudar um pouquinho, pra dar uma pira louca. Entendi. Peraí, ó. Olha! É interessante isso aí, né? Tá ficando legal, hein? É interessante, não tá? Tá bom. Nossa, tá. De certa forma, tá bom. Eu gostei. Bom dia, eu também gostei. Opa! Eu preciso destruir meu reino, cara? Rapaz, estou aqui no reino inimigo. Que brutalidade, cara. Que agressividade é essa pra minha pessoa? Reinos inimigos é assim, né, cara? Você não pode ser assim, não, cara. Que seja leviano. O senhor é leviano. Então vamos lá. Deixa eu ver. Vamos com esse aqui. Nossa, mas que dúvida. Se eu fosse você, eu pegava uma peça azul agora, hein? Eu escolheria mas azul. Que tem os dois ou que só tem um, hein? Na verdade, as duas. Eu acho que eu vou pegar esse aqui porque ele tem um dinossauro ali, um monstro do lago. Pega de baixo pra eu ser o primeiro na próxima. Tá, nós, hein? Ah, sinto muito. O famoso sinto muito, né? Tá fazendo uma jogatinha louca ali, hein? Cara, nem eu sei o que eu tô fazendo aqui no bagulho, pra falar pra vocês. Vamos falar agora, não, eu poderia, mas eu perderia o bônus ali do. Do castelo, né? Rapaz, eu acho que eu fui um pouco. Foi muito afobado na hora de construir, eu acho. É, eu acho que eu coloquei peça errada aqui, mas tá tranquilo. Tá favorável. Vamos perder uma peça aqui, uma peça ali, mas é a vida, né? Ah, você deixou um terreno ali vazio pra caso aconteça alguma. Um novo dono, alguma coisa, né? Comprar aquela propriedade, alguma coisa. É um fosso, na verdade. É um fosso ali, né? Eu joguei. Deixou um fosso em aberto. Vamos ver. Isso é errado. Ah, depois eu só consigo colocar mais uma peça aqui no meu reino. Tem um monte de peça pra colocar. Ah, não, tem um lado aqui vazio, caralho, que beleza. Mas que belezura, me morta. Estou feliz aí com o papel da equipe aí, do time. Entendi. Estamos aí buscando os 3 pontos. E aí a penúltima pecinha. Ou não. Não é outro. Não dá não, dá pra mais um. Muito mais ainda. Mr. Lennox. Pega sua peça no fim. Eu não tô com. Não quero? Você vai me obrigar? Eu não, tô de boa. Pronto. Não vai me obrigar. Não me obrigues. Não, não chega que eu já tô perdendo sozinho aqui, eu tô perdendo pra mim mesmo. Tá desleal. A concorrência está desleal contra você mesmo. Tá desleal contra eu mesmo aqui. Eres tu, Mr. Renats? Sou eu. Sou eu? Eres tu, menina. É o que me sobrou. Vamos voltar hoje tão bem quanto nem um dia outro. E a última rodada agora? É a última. Deixa eu ver. Do que seria capaz? Então, vamos lá. Ó, tem um dragão aqui no meu, rapaz. Agora eu fui ver, ó. Game of Thrones total. Olha isso. Total, hein? Total. Pega a última peça, então. Então,
Muito obrigado aí pela companhia de vocês. Posso colocar aqui, ó, ficar devendo um quadradinho? Não. Pode não. Aqui, ó, fica devendo também um quadradinho não. Aqui, ó. Também não. Vou colocar. Faz o seguinte, tem uma tesoura aí? Quebrar aqui, é, ó. É, no meio aí, coloca, ó. O espaço tá faltando no meio ali, ó. Você preenche. Parabéns aí, viu? Meu para cara. Mim é que eu consegui um castelo muito bom hoje. Fazer ponto pra caramba aqui, hein? Eu achei bem legal o seu. Bem legal o meu castelo, não achou? Bem, fala bem, sério. Bem, meu reino. Bem planejado. Tá aparecendo aí esses, o governo aí e tal. Empolgante. Vamos contar a pontuação aí, né? Que é o que importa aqui nesse jogo. Aqui eu ganhei 1, 2, 3, 4 pontos. Com a minha floresta aqui. É aqui nos campos de trigo. É, não é 8? Floresta vezes 2, né? 8 foi o que eu falei, hoje vocês não estão prestando atenção. 8 pontos ali, ó. Foi a cerveja. Aqui, ó. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ih, apontou. 19, 20. E aí aqui vezes 3, 20, mais 9, 29. Meu castelo tá no meio, ganho 39, não consigo fazer os 5 pontos. Porque tem lacunas. Porque faltou aqui um. Existem lacunas no seu. Tem uma tempestade ali, mudou no mesmo lugar. Vamos lá, o Francis, contando aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 vezes 2, 16. 17 aqui, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Mais 10, 33, mais 5, 38. Muito bom. Muito bom, 38. 1, 2, 3, 4, 5 vezes 3, 15. 15, 16, 17, 18, 19. 20, 21. 22, 23, 24, 25, 26. E aí? Nossa senhora. 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Tem que contar aqui vezes 2. A gente faz de novo. 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Mais 10. Mais 10. 50. Mais 5. 55. Eu não sei, eu acho que talvez. Mais ou menos, eu acho que o Douglas ganhou. É. Eu acho. Mas eu acho que foi bem por pouco, assim. Eu acho que talvez, assim. Não sei. Achei ganhou. Isso é o King Domino, pode ver que é um jogo rápido, que você aprende rápido, joga rápido e tudo mais. É isso como aí. Eu sempre digo, se eu ganhei, eu gostei. Isso aí. Eu ganho e eu gosto. Jogo que se ganha é jogo bom. É isso aí, gente. Valeu. Beleza, galera, vamos agora falar de um jogo interessante, bacana, que é o King Domino. Um jogo que chegou aqui no Brasil agora, recentemente, pela Paper Games. Isso. Do grande designer Bruno Catalá. Isso. Ou Bruno Catalá, você chama como quiser. Ilustradores do Cyril Bouquet. Bouquet, né? Deve ser aí um. Deve ser Bouquet, né? É francês, né? Então deve ser Bouquet. Bouquet. O jogo aí para 2 a 4 jogadores. Dura em média aí uns 15 minutos. Até menos. 8 anos ou mais. Isso aí. Quais são as mecânicas? As mecânicas são... Colocação de peças. Ordem variável de jogadores. E... Seleção de cartas. Seleção de peças, né? É. Porque não são cartas, são peças. É o... Tiles. O King Domino. Seleção de tiles. King Domino, que é o rei do dominó. Isso. O jogo é nada mais, nada menos do que uma boa... bem feita a reimplementação do clássico dominó. Isso. Você jogava aquela pecinha lá, jogo que você jogava com seu avô, com a sua tia, sua mãe, seu pai, pegava lá as pecinhas, virava, tal, encaixava. Aqui temos um dominó moderno, um dominó aí avançado, desenvolvido. Que ao mesmo tempo, né, tem o tema medieval. Temos um tema, temos aí pecinhas bonitas, coloridas. A arte, inclusive, é um dos destaques do jogo. Isso. Muito legal, muito divertido. Tem bastante detalhe. Se você pegar as pecinhas e for olhar assim, você vê a sombra de dragão, as ovelhinhas ali, tem lagarto. Cara, tem bastante coisa legal ali pra você ver. E vale enfatizar, né, que as cartas, o acabamento do material é muito bom, né? Foi feito da mesma fábrica internacional. Nós já tínhamos feito review escrito, já tínhamos visto que, olha, a qualidade é muito boa. Conversando com o pessoal da PP Games, eles falaram, vai ser a mesma qualidade. É um laminado ali meio... fosco. Meio brilhante, né? É, As peças isso. Do jogo são um laminado meio brilhante. Aqui nós temos um laminado fosco com verniz localizado. Com verniz localizado também, que tá meio que na moda aí dos jogos brasileiros, que a gente gosta.
fica bonito, é funcional, não atrapalha em nada. Chama atenção. Chama atenção e é bastante legal. Então, no King Domino ali, cada um é um rei, tentando expandir os seus reinos, colocando as peças ali dos terrenos. Cercando seu castelo, né? Fica a partir do seu castelo, que é a terra inicial ali, que é a terra coringa. E depois disso vai ter tipo uma espécie de seleção ali de peças, sendo que o primeiro a fazer uma... a pegar uma peça vai ser o próximo a ser primeiro na próxima também. Sim. Então sempre vai escolher ali, tem o seu reizinho que você vai escolhendo ali as peças e vai colocando as peças no seu reino, fazendo ali um quadrado 5x5, uma rede 5x5, ou em outros modos você pode fazer ele 7x7, é um pouco mais complicado também. E aí você vai tentar pontuar, que a pontuação é muito simples. É, as coroas, as peças de coroa que tem coroa ali, multiplicado pela quantidade de terrenos do mesmo tipo ligado. E sempre você tem que ligar uma peça com um dos lados iguais com a da peça que já está lá. Isso. Como no dominó, você vai ligando uma peça com a outra. No final do jogo você multiplica aquela pontuação. Vai acontecer em 12 rodadas. Nas coroinhas, né? Nas coroas. Não adianta você ter vários terrenos iguais, sendo que você não tem coroa. Então, que é o multiplicador. Ele que é o fator de multiplicação que vai contar o ponto para você. Exatamente. Então ali depois de 12 rodadas, numa partida para 3 e 4 jogadores, ou numa partida com 2 jogadores e 6 rodadas, você ali vai ter o seu castelo completo, faz a pontuação, quem fizer mais pontos ganha. Então simples, rápido e fácil. Todo mundo fica feliz. Todo mundo fica feliz. Pontos positivos do King Domino, Francis? Cara, é um jogo rápido de se jogar, rápido de se aprender, e tem um visual muito bacana. Então eu acho que, tipo, englobando esses três aí pra mim, é um jogo que é perfeito, é um ótimo para entre dois jogos pesados, né? Intervalozinho ali, um descanso. Isso. E qualquer público, acho que tem um público bem jovem mesmo, tem mais do que indica na caixa. Gente infantil, vai curtir só pra criança, para evento é muito bom. Porque é bem colorido, né? Ele é bem, colorido, várias vivo. Cores ali, então criança já meio que gosta bastante. Então ele é recomendado não só para galera veterana ou que está começando joga no board game, mas também galera ali que ainda não joga nada, que nunca teve contato com isso mesmo. Aquele seu sobrinho, seu filho que quer muito jogar, tá, é um jogo que ele vai aprender e pegar muito fácil. E para mim o destaque é a produção do jogo e a simplicidade. Bruno Catalá, gênio, conseguiu reinventar o dominó. O pessoal, ah, não vai reinventar a roda. Cara, ele reinventou o dominó de uma forma agradável, bonita, rápida e bom para toda a família. Uma coisa que o cara fala assim, ah, joga dominó, o cara é velho, não sei o que lá. Fala assim, ah, pronto, joga como King Domino. Joga King Domino, que é um dominó para gente nova, gente linda, gente jovem. E pontos negativos, Sanz, para você? Cara, pontos negativos, não tem. Nesse jogo, realmente, não contém um ponto negativo. É, eu também, como, acho que a proposta dele é redonda, perfeita, não tem o que tirar, não tem o que colocar. É porque ele vem se baseia num jogo que já existe, que já é funcional, já é 100% funcional, ainda melhora o jogo. Então não foi aquela coisa que criou uma mecânica diferente em cima de um jogo que já existia para poder tentar lançar algo novo, né? Então o jogo ele faz isso, ele cumpre o papel dele, cumpre a promessa que ele vem propondo, né? E não tem o que falar dele, é assim, só coisas boas. Então nota final para você? Cara, 9,5. Eu dou aí um 8,5 para fechar um 9. Eu não dou uma tão alta porque eu não gosto muito de filler, assim. Eu acho legalzinho, mas não é muito a minha praia. Mas para mim é um dos melhores fillers que temos hoje no mercado brasileiro. Sim, sim. Sem dúvida, se você quer um filler, cara, compre King Domino. Quer um presente para alguém que não joga nada? Compre King Domino. Ah, Natal agora? Tá chegando Natal? Tá chegando? King Domino neles. Uma pedida. Chapuletada na rachada aí, meu amigo. E nosso recadinho final, que é o quê? Primeiramente, temos que falar para você que está vendo nosso vídeo, participar da nossa promoção lá na Ludopédia. Se você não está participando, está perdendo tempo. Uma promoção bacana que estamos aí em parceria com a Ludopédia, Bucaneiros e a Lúdica. Então, as quatro forças, nas outras três são mais, a gente nem tanto, mas a gente contou com o apoio deles para fazer esse sorteio para você. Isso aí. E é muito fácil, você tem que ir lá no nosso tópico que a própria Ludopédia fez na promoção, se inscrever no nosso canal, comentar lá naquele tópico que você gosta do Tabela Quadrada. Se você gosta mais, vídeo, review, gameplay, o Francis, eu, o que você mais gosta, você coloca lá, comenta, deixa nosso recadinho, você vai estar participando da promoção automaticamente. Deixando a resposta, se inscrevendo no canal da Ludopédia. E o link vai estar aqui embaixo na descrição.
fique ligado, não se esqueça, né? Não perca tempo. Sim. Vamos sortear aí um Great Western Trail com Sleeves e Inserts Bucaneiros. Isso aí, Battlecon. Um Battlecon. E aí, pra o meu último prêmio, um Good Cop, Bad Cop, que é outro gameplay aí, party, né? Um filler league. Legal pra você jogar com a galera. Isso aí. De traidores e tudo mais. Então vale a pena participar. Se não está participando, participe. Se está participando, chame todo mundo para participar. Isso. Se você não tem cadastro na Ludopédia, aproveita que é o momento. Cadastro. Se você não tem cadastro na Ludopédia, faça. Se inscreva no nosso canal. Curta as nossas postagens. E continuando, só para finalizar então, dá uma olhadinha aqui nos nossos links de Facebook, Instagram, Twitter. Segue a gente lá também e... Clique no sininho. Clique no sininho, né? A sinaleta para você. Balanha a sinaleta para receber as notificações quando chegarem ao ar. É isso aí, galera. Fique no ar para vocês. Valeu!